you kiss with your vintage music, coming through satellites while cruising. You're part of the past, but now you're the future. Signals crossing can get confusing. It's enough just to make you feel crazy, crazy. Quinta-feira, 11 horas mais 20 minutos. Bom dia. Eu sou o motorista Pilates Paixão e hoje estamos aqui com essa linda skin da Expresso Embaixador. Hoje iremos fazer a linha Rio Grande, Rio Grande do Sul, até a cidade de Chuí, também no Rio Grande do Sul. Hoje iremos com essa linda skin da Expresso Embaixador. Essa linha é uma linha verdadeira da Expresso Embaixador. Preço da passagem R$57. Nosso ônibus já estamos aqui 11 horas mais. Do horário da saída 11h20, 11h22, estamos esperando o ok do nosso fiscal para começarmos a nossa viagem. Tem mais alguns passageiros ali entrando, passando por aqui na catraca daqui da rodoviária. Vamos esperar o ok do nosso fiscal e iremos começar a nossa viagem. 11 horas mais 23 minutos. Creio que mais algum minutinho, uma história de 24 minutos, iremos sair. Ele já nos autorizou. Vamos começar a nossa viagem. Esperamos uns 4 minutos a mais. O trânsito está carregado, o trânsito está intenso, então por isso ele, nosso fiscal, pediu para a gente poder esperar mais um pouco antes de nos dar autorização para começarmos a nossa viagem. Se inscrevendo também no canal dele.
fazendo a linha Rio Grande, no Rio Grande do Sul, a Chuí, a cidade extremo sul do Brasil. Se tivesse a linha Iapó, a Chuí, extremo norte do extremo sul, mas não tem, seria uma viagem show. É, BR-471, Chuí, a 220 km. Dá 3 horas e 12 minutos de viagem. É o tempo da nossa viagem. Demorando, deve voltar, quem não consegue.
fazendo o quê? Afinal de contas, lá na frente dele. Ela pensa, ele vai enfiar na frente de novo. Agora ele deu burrada, ele se vira. Ele se enfiou na frente do ônibus. Agora ele vai. Essa câmera é só observando o que ele está fazendo. Quem fez está de parabéns. Estamos aqui com um bebê 1800 no Pulsato, que também estará na descrição do vídeo. O site do Multishop está adquirindo. Também estará na descrição do vídeo aqui. Canal do JL Truck, a qual é esses que é o tráfego, também tem o tráfego da SCS, da Steam, também temos um tráfego do Guimarães. Ah, garoto, agora ele conseguiu, ele vai embora. Vai ficar só o ônibus agora. Finalmente ele conseguiu fazer ultrapassagem. Agora vai ficar só o ônibus. Eu vou ficar de fora aqui na cabeça de seu ônibus. Quem quer que seu ônibus vai fazer de estar na minha frente? Ah, ônibus, dá pra você ir. Agora dá. Vacilar eu passo. Ah, motorista, ele não fez não. Fez. Ah, agora tem que tomar aqui de novo. Infelizmente. Prudência do motorista do ônibus, demorou fazer ultrapassagem, quando iniciou não olhou se tinha alguém já fazendo e entrou de uma vez. Agora eu que estou fazendo prudência, faz esporte. Agora começou a chover, agora vai estar mais difícil.
horas de viagem para chegarmos em Schmidt, se pode viagem não. É, restando até 5 horas que a gente chegar em Schmidt. É nosso tempo limite. Está atrapalhando.
4 minutos estaremos na nossa rodoviária, onde iremos parar. Será o nosso destino final, rodoviária da cidade de Chuí, extremo sul do Brasil.
porque esse aqui é um caminhão, um chassi de caminhão. O jogo não chama Eurotruck. Porém, vamos supor, se grosseiramente falando, a carga que é não está à mostra, está escondida. Então estamos foi convertido para ônibus. Nós, da Expresso Embaixador, agradecemos a preferência e desejamos aos nossos amigos passageiros uma excelente tarde. Ah,